O loteamento popular Isaías de Areta é uma das grandes obras que estão em andamento no município de Veranópolis. Com o processo iniciado ainda em 2020, futuros moradores aguardam ansiosamente a entrega da obra e liberação dos lotes de terra. Porém, o atraso na entrega tem angustiado os veranenses, que não sabem quando poderão iniciar verdadeiramente a construção da casa própria. As obras no local seguem. Neste mês, a tubulação para água potável está sendo instalada e, em breve, a adequação dos terrenos, os quais têm muitas pedras e exigirão detonação, deve iniciar. Larissa Marini é uma destas pessoas que aguardam ansiosamente a entrega do seu terreno e já sonha com a sua casa pronta. Ela nos conta como surgiu a oportunidade de adquirir um dos terrenos do loteamento. Morei a vida inteira aqui em Veranópolis, com minha mãe, meu pai e meus irmãos. Saí de casa cedo, aluguei uma casa para mim morar, saí, aluguei outra. Fui de aluguel em aluguel. Aí surgiu a oportunidade em 2019, que eu soube do... 2018, finalzinho ali, que eu soube dos terrenos. Aí eu fui tentar, disse, vamos ver, né? Pagando aluguel sozinha, não tenho filho. Marido, nada, era só a minha renda, eu achei meio difícil de conseguir pelo fato de, pô, não vou conseguir, não tenho ninguém, só claro. Eu e os cachorrinhos, né? Dificuldade. Uhum. Mas daí eu consegui, deu tudo certo, aí eu fui feito aquele edital lá, passei, teve os sorteio todos lá. Todos os trâmites, né? É, daí deu certo e fiquei esperando, até certo. Agora estamos esperando para construir. Daí tô ainda morando fora, tipo, é difícil, paga aluguel. Sim. Tudo, tô trabalhando, sou Sim. bem trabalhadora para conquistar Consegui. Tudo, né? Eu tava bem ansiosa, logo que eu fui contemplada, fiquei ansiosa para ter, né, a casa própria, tudo. Aí logo corri atrás de uma engenheira para fazer a planta, tudo. Foi feito, tive que pagar as engenheiras, bem gente boa, tudo. Aí, logo que ficou pronta a planta, eu disse, bom, agora é só começar a comprar as coisas para fazer, né? Perfeito. Mas daí, 2 anos, 1 ano, e assim vai indo. Agora, a última notícia que eu tive é que não tinha prazo para entrega. Pra ser entregue. É um sonho, né, acho, de todo mundo. Eu fiz a minha planta da minha casa do jeito que eu desejei. Esperei que estivesse pronta enquanto tinha a minha família, minha avó, que sempre me apoiou, mas ela acabou falecendo. Mas do jeito ela disse, tu faz do jeito que tu sonhou a vida inteira, porque é uma coisa que vai ser tua para sempre. Aí tem, ó, a planta toda. É grande a minha casa, o terreno por si é grande, tipo, mas eu tenho 3 cachorrinhos. E para mim sozinha tá ótimo. No Perfeito. Que eu consegui construir o primeiro, fechar o primeiro... Como é que... Primeiro quarto. É, já vou para lá. Que daí, tipo, é minha. Daí tu economiza em aluguel. Claro. Tudo que é difícil, ainda mais para mim, que sou sozinha, Sim. tipo. É o aluguel a menos, tipo, é uma coisa que tu sabe que é tua. Se fosse sem isso, claro que provavelmente tu conseguiria comprar, mas com muito mais dificuldade, Sim, né? Com certeza. Pelo valor que foi pago ali, é pra, bem para quem não tem condições, tipo... Aí era bem complicado, tu tinha que comprovar a tua renda. Se eu tivesse um marido, eu já não dava, porque junto as duas rendas. Como eu era sozinha, eu achei que nem ia conseguir, mas no fim deu. Deu tudo certo. Aí tô ali, estamos lutando para que fique pronto logo, para nós poder concretizar o sonho e vir morar aí. A reportagem da Estúdio conversou com a secretária de Desenvolvimento Social, Habitação e Longevidade de Veranópolis, Fabiane Parisi, que nos conta como estão as obras e o prazo de entrega para o loteamento. As obras do loteamento popular, elas continuam, né? Nós tivemos alguns problemas em questão da infraestrutura em função do terreno, por ser um terreno bem rochoso. E as próximas etapas agora, elas estão sendo trabalhadas na questão da infraestrutura. Nós teremos
teremos a parte de detonação do terreno, né, para poder inserir toda a parte de canalização da tubulação, né, a parte de rede de água, rede de esgotos e depois a pavimentação. Então as famílias podem ficar bem tranquilas porque as obras elas estão ocorrendo. A entrega do loteamento ela está prevista ainda para esse ano, mais provavelmente da metade do segundo semestre, né? E as famílias agora, né, o passo que elas podem estar procurando é o nosso departamento habitacional para requerer informações do seu lote, tamanho, posicionamento, para buscar então o seu projeto da casa. Ao longo dos próximos meses, mais especificamente acho que no mês de abril, nós estaremos realizando a primeira reunião com todas as famílias para todas as orientações das próximas etapas. Mas o que eu gostaria de dizer é que as famílias podem ficar tranquilas, o loteamento ele está sendo trabalhado, as obras de infraestrutura estão acontecendo e que qualquer dúvida que as famílias tiverem, busquem a secretaria através do departamento habitacional. O nosso telefone é o 3441-7242, que lá nós vamos esclarecer todas as dúvidas e as informações necessárias. O loteamento popular Isaías de Areta é uma iniciativa da Prefeitura de Veranópolis direcionada a suprir o déficit habitacional das famílias de baixa renda do município. Com imagens e reportagens de Didio Luzato para a Rádio Estúdio e a Estúdio TV.